Salve, rapaziada, passando aqui pra mostrar pra vocês, mano. Comprei essa motoquinha aqui, mano. Olha. Comprei essa motoquinha aqui, mano. Tô feliz demais. Queria comprar uma moto de embreagem, né? A oportunidade eu tive aqui, comprei essa bichinha aqui. E, mano, tô feliz demais, mano. Tem aquela bichinha ali, ó, que é uma chinerazinha, né? Sem embreagem. Aí, como eu tô querendo, né, aprender a dar uns graus, aí, ó, embreagemzinha, agora vai, viu? Vou mostrar aqui um pouco pra vocês. Mano, tá novinha, mano. O cara fez ela tem pouco tempo, fez motor, olha como é que tá. Novinha, mano, olha. Já dá pra ver, olha. Só que tá suja, né? Tá sujinha, peguei ela assim, olha. Roda, tudo novo, cubo pintado, mano, olha. Tá sujinha, olha. Motor, rapaz disse que fez, tudo novo. Você pode ver também que a camisa é... A camisa tá nova mesmo. E aqui falta algumas coisas, né? Falta algumas coisas, né? Esse bacalhauzinho aqui. Falta dar um talento nele. O caninho, olha. Como é que fica, bicha? Um MLzinha, 125. É o que nós tem pra hoje, né? Plaquinha novinha. E é isso aí, mano. Olha, painelzinho, ó. Painelzinho novo. Tudo novo, mano. Tudo. Pisca tudo, ó. Deixa eu botar aqui na... Olha. Buzina. Olha. Pisquinha. Farolzinho. Pega tudo, bicho. Foi tudo feito. Feito tudo feito nela, mano. Tudo, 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 tudo. A bicha tá bonita demais, olha. Farolzinho novo. Pisquinha, ó. Esse pisquinha novo daquele modelo que nós gostamos, né? Branquinho. Aí o que é que falta? Falta os adesivos que o cara não colocou. É, essa parte aqui, ó, como vocês podem ver do motor, a tampa tá preta. Aqui também a tampinha tá preta, só que desse outro lado, ó, tá original. Aí eu vou ver se eu deixo preto, se eu pinto logo tudo de preto ou mando cromar. Como vocês podem ver, o bacalhauzinho, ó, de 160. Mano, tudo zero, zero, relação nova. Pneu tá novo, bicho, é. Pneu novo, entendesse? E é isso aí, mano. Gravando aqui pra vocês, né? Tô de ML, cê tá doido. É isso aí, mano. Se inscreve aí no canal, compartilha esse vídeo, deixa o seu like. Vamos começar aí a gravar as aventuras. E outra, já botei o nome dela, viu? Já botei o nomezinho dela, adivinha? Ruivinha de Marte. Ai, papai. Essa aqui vai gerar na cidade. Você tá doido. Então é isso aí, rapaziada. Se inscreve no canal. Dá essa força aí. Ajuda a gente aí. Estamos começando aí o canal. O canal é novo. Então é isso aí. Deixa o like. E até o próximo vídeo.